Olá, rubro-negro, está começando o Direto do Ninho. Hoje o Flamengo começou a treinar aqui no CT desde cedo, mas os jornalistas não tiveram acesso a muitas imagens. O que a gente sabe é que os jogadores tiveram aquecimento com o preparador Carlos Eduardo Velasco e depois partiram para o campo. A gente foi direto para a coletiva de imprensa, que hoje foi com o Diego Alves. Algumas perguntas foram feitas, mas o principal foi em relação ao trabalho do Rueda. O Diego falou que confia muito no trabalho, que é sempre feito bem claro e definido o trabalho do Rueda, e que a comunicação tem sido um pouco mais fácil, assim. Ele já tem se acostumado, falado algumas palavras em português, e o fato de outros jogadores falarem a mesma língua ajuda um pouco o trabalho do Rueda. Foi feita uma pergunta para ele em relação aos números do Rueda desde que ele chegou, né? O Rueda está há 50 dias no Flamengo e o que que tinha para falar com os números? O Diego fugiu um pouco dessa pergunta. Disse que, em relação a números, os jornalistas é que devem falar e o que ele pode fazer em relação ao treinamento mesmo, que é muito claro e que, desde o início, o Rueda tem feito essa preparação mais forte para isso. Outra pergunta feita ao Diego foi em relação ao tempo de descanso que tem até o jogo contra o Fluminense no dia 12, né, quinta-feira. Ele falou que é ótimo ter esse tempo de descanso, porque eles não conseguem ter com a grande quantidade de jogos. Então, ter estado na Libertadores, Copa do Brasil e agora na Sul-Americana, é difícil ter esse descanso. O Diego falou que é super importante, mas que o fato de não ter tido descanso é justamente resultado do trabalho bem feito de poder estar em várias competições. Ele disse que se for necessário não descansar para poder estar em várias competições, é o que ele prefere. Outra coisa importante que aconteceu aqui no Ninho hoje foi a volta do Diego, né? Devido à lesão que ele tem na coxa esquerda, ele não pôde participar do jogo da seleção e ele voltou da granja hoje e foi direto para o departamento médico. A ideia é que ele consiga treinar bem e desculpe, que ele consiga estar bem para poder jogar o jogo contra o Fluminense. Ainda não é certo, porque é uma lesão e o departamento médico está tratando para que isso possa, né, possa ser possível. Então é isso, acho que isso foi o que aconteceu hoje aqui no Ninho e encontro vocês na próxima. Tchau, tchau!